Ex-professor contratado de Rorunulu Rassentolo considera ministro da Educação viola ONU a resolução. Russo Parlamento Nacional, Nebe Russo, a tua avalia, ex-professor contratado será? Le Russo Conferência de Imprensa quinta, né, ex-professor contratado será, lamenta a decisão ministra da Educação, Nebe Lacoy Halo Aveleção, ex-professor contratado será, Nune Sira considera ministra da Educação viola a resolução, Nebe Funda Laishne, Parlamento Nacional aprova, ou de Russo, ba Ministério da Educação, a tua avalia, ex-professor contratado, tina Rihun Ruaro, nesse entolo. Lá os opção, até ter ali a resolução, Parlamento Nia, lá os opção, a tu para ministra, a tua escolha. Mas bem, né, resolução, né, toma. Ida ene até te kata busba governo dilu ministro da educação atu halu avaliação agora ministro da educação viola lei decreto lei número 19 neve colhe com a avaliação para trabalhar sira viola tiana. Porta-voz ex-professor contratado na firma, bem ir a Ministério da Educação, la ia decisão, maxira se continua a manifestação a soro ministro da Educação. O momento nacional kata kahu fulanzuilo dia 8 quando ser la La reativa a minha contrato e resolução parlamento nia. Mas que a melhor relação parlamento decisão, né? De decisão povo nia. Lá os professores serem nia, lá os parlamentos, de decisão povo nia. A minha seba, ministro da educação, né? A minha boicota toma, catividade saída, mas que é, né? Excelência ministra, da Roma, Tauan, bote e fala órgão soberano. Presidente, mas nia la ronona. Primeiro ministro, mas nia la ronona. Parlamento, né? Representa povo, mas nia la ronona. Então, a minha sei, exige a minha direito, tu e condição garantiona. Mas que no NEM, Ministério da Educação, se la halo avaliação, não la estende contrato, ex-professor contratado, tinham Rihun Ruaro nesse sentolo. A resolução do Parlamento Nacional é órgão soberano, Estado de Minha, né, se é competência toma, a tomar decisão política para assunto social e a Railara, mas bem, Ministério da Educação se mantém uma posição de cada. Decreto lei que sai base a tu Ministério Haka por halo de serviço durante a tina tina né não tina ira tina hako. Parlamento aprova né la relativa decreto lei de que Ministério mantém né com isso. A mais resolução. A única pode ser a pergunta para o Parlamento. Parlamento de Belada. Professor se contratar o Loriba, ok. Ministério da Educação pronto. Né, pronto. Mas que lá a solução? Mas aí está tu retan dala no bem mais justo, lia los, ou se parte ruane hotu dala los, ou lia los, nem mais tribunal, dala mais tribunal. E se a cara que mais obriga a rocirnia pensamento rasi. A mim, a bela começa instituída, misteroida. Também não é mais, se cara que dá nem mais acontece, mas declio. E a Loron Rolosen Hito Fulan Maio Tina Rihun Rolosen Hat, Parlamento Nacional Halo Debate para Proposta Resolução, Atu Halo Harmonização para Proposta Refere no da Resolução, Rússia Parlamento Nacional, no Icos Mai Proposta Nepasta ou Unanimidade. Antes, nem Ministério da Educação, lá estende ex-professor contratado e a Território Nacional, a Moto Cri Unida Recin. Lamberto da Silva, Merenciana Martins, GMN.